Gente, e no sábado, o comércio de Três Lagoas reabriu de forma positiva, viu? Comerciantes conseguiram abrir as portas aí, vender no dia, né, dos namorados, inclusive, que foi sábado, que foi uma solicitação. Vocês sabem que entrou em vigor um decreto do governo do estado ontem. Até então, esse decreto era para começar a valer na sexta-feira, mas o governo acabou atendendo o pedido da Somaçu, que é a Associação dos Municípios do Mato Grosso Sul, e prorrogou esse decreto para entrar em funcionamento ontem, domingo. E a gente vai saber agora na reportagem do Israel Espíndola, né, sobre o comércio, como que foi no sábado aqui em Três Lagoas. Na última semana, Mato Grosso do Sul tem vivido uma avalanche de informações após o governo do estado decretar bandeira cinza para 42 municípios. O decreto, que impõe restrições mais rígidas, iria entrar em vigor na última sexta-feira, mas o governo cedeu, pois o sábado era dia dos namorados e o comércio não poderia amargar mais prejuízos. E os três lagoenses foram para o centro de Três Lagoas e as vendas aconteceram. Com o decreto prorrogado, os três lagoenses vieram ao centro fazer as suas compras nesta data tão importante para o comércio, que é o dia dos namorados. Pois, Rael, eu, graças a Deus, feliz hoje cedo, porque as lojas estão abertas, nós estamos com muitos clientes nas ruas, o povo está procurando comprar os presentes do namorado, da namorada. Eu espero que hoje nós vendamos bastante, né? E assim recuperemos, né, o prejuízo que nós tivemos anteriormente. Mas nós estamos também pensando, né, que esse dia dos namorados, ele ficou melhor porque a população estava na expectativa que nós estaríamos com as portas fechadas, né? Estamos abertos, estamos trabalhando normalmente e isso faz com que as pessoas venham para a rua. Isso é muito importante para nós. Espero que todos os consumidores, os clientes, os três lagoenses venham visitar nossas lojas. Ficaremos abertos até as 16 horas de hoje e, portanto, com todas as condições de atender a todos de uma maneira bem tranquila, com os protocolos de biossegurança, álcool gel, máscara, distanciamento, né? Bastante tempo e condições para que as pessoas comprem o presente com bastante tranquilidade. Ainda no sábado, o presidente do Sindicato de Varejo de Três Lagoas esteve em reunião virtual com o presidente da Associação Comercial de Campo Grande e outros líderes de sindicato varejista do estado, onde todos foram unânimes em assumir que nesta segunda-feira o comércio irá abrir suas portas com ou sem decreto. A nossa intenção é abrir o comércio na segunda-feira, da forma que nós fizemos o comunicado, mas nós esperamos abrir o comércio com o aval da resposta do ofício que o nosso prefeito mandou para Campo Grande, porque na realidade nós não aguentamos mais. O comerciante, o empresário, o trabalhador não aguenta mais essa questão de pagar o pato por quem contamina as pessoas do coronavírus. Não é o comércio o vilão da história. E nós sabemos perfeitamente disso. Acabei de conversar com Corumbá, acabei de conversar com Campo Grande, vou conversar com Dourados e outras cidades de Mato Grosso do Sul, porque é uma voz só. A Associação Comercial e Industrial de Campo Grande terá uma reunião agora à tarde para tratar do assunto. Eles entraram com mandato de segurança e nós estamos pensando que nós vamos conseguir abrir na segunda-feira normalmente. Diante de, claro, de um mandado de segurança ou não, o comércio pode sofrer algumas sanções por desrespeito ao decreto. A Associação Comercial, o Sindivarejo, está preparado para ser responsabilizado por essa atitude. Eu quero só fazer uma correção. Quando eu falei Associação Comercial, eu falei de Campo Grande, tá? Não sei, Três Lagoas não entrou com mandado de segurança. O que aqui em Três Lagoas, o Sindicato do Comércio Varejista se postou favorável a abrir o comércio na sexta, no sábado, e também nós queremos abrir na segunda. E independentemente da Associação Comercial, que nos criticou como irresponsáveis por nós termos lutado pelo comércio de Três Lagoas. Portanto, nós estamos fazendo o trabalho como representantes legítimos da classe empresarial, do comércio varejista de Três Lagoas, e nós queremos sim que o comércio abra, sabe? Então nós vamos fazer de tudo para que o comércio abra na segunda-feira. Nós estamos tentando entrar em contato com as autoridades municipais para que se sensibilizem e nós tenhamos condições de trabalhar normalmente na semana que vem, Israel. Nas ruas, as opiniões são diversas.
O senhor é a favor que o comércio permaneça aberto, mesmo diante desse decreto que o governador impôs, para fechar? Acho que não, né? Porque do jeito que está acontecendo as coisas aí, que a turma tão, todo mundo está vendo televisão, né? Acho que é bom fechar. Se quiser fechar, por mim, bom fechar. É aberto. Aberto por quê? Eu moro em bairro, eu vejo como é que tá. Os bairros, a maioria tá, ó. É festinha, tudo. Toda vez que fecha, o que o povo faz? Em vez de ficar em casa com a família, aglomera. Vai pra sítio, se esconde dentro de casa, enche a casa, porque eu vejo, muitas pessoas veem. A gente denuncia, eles não dão conta, porque é muita gente. O comércio fechando ou não, eles vão aglomerar. Aqui pelo menos controla. Aberto, aberto. Comércio aberto, população, para poder a população ter acesso, né? A mercadoria, produtos, né? Desde que com a restrição, né? Tendo as restrições certinha, aberto.